Thank you.
Muito obrigado. Eu ia falar mais coisa, mas eu não sei falar mais coisa. Mas aí depois é o Lacarna, o Diálogo, eu não sei a sequência. Rampantes e fúria no mar! Rampantes e fúria no mar! Rampantes e fúria no mar! Matinha, assistente, jornal.
acabar com a Cracolândia Zitola. Valeu, valeu, valeu.